mata primeiro. Faça perguntas enquanto espanca. Melhor de Piltover. Boas-vindas a Summoner's Rift. Plano? Eu não preciso de um plano. Em 30 segundos, os penetras chegam à festa. Liberadas! Hora de iluminar o caminho! Eu sou o meu próprio reforço. Thank you.
Vamos, Glenn! Seu aliado foi eliminado. Sou o meu próprio reforço. Vou eu salvar o dia.